O Leandro Guerreiro meteu um bolão pro Osman. Se livrou da Ayrton. Osman entrou na área, vai fazer! Gol! Osman! Ele se livrou da Ayrton e bateu no contrapé. Osman abre o placar no Independência. Guerreiro evolui. Entrega ali com o Osman. Osman limpou a jogada no cruzamento. Brian! Cruzamento perfeito do Osman. Que visão do Osman! Com a bola no pé dele. Belo gol do América. Osman é uma das opções. Pablo evolui. Osman pela direita recebe. Vitor Rangel, pé de bola. É pra ele. Vitor Rangel pra defesa do Rodolfo. Tony com ela. Faz a jogada curta. Com o Hernandes. Saiu o cruzamento. A bola chegou no Osman. O terceiro gol do Coelho. Pela mesma diferença de gols. Osman, olha a jogada do Osman. Que drible do Osman em cima do Rafael Estevão. Ele vai pra cima, vai pelo meio. Ainda o Osman vai costurando. Contra-ataque, defesa do Atlético já se recompôs. Veja aí o Osman. Vem o Vitor Rangel pra jogar. Ele faz o lançamento, é pro Vitor Rangel. E que bola pro Vitor Rangel. Leandro Guerreiro entregando com o Osman. Borges está lá na área, ele faz o cruzamento, é pro Borges, ajeitou, chute na trave, gol! Com este resultado, o América conquista o título. O passe como faltou o Helder agora, mas o volume de jogo maior é do América, vamos ver o Figueira agora. Vem o Dudu, carregando pela esquerda bem, por baixo, Osman na bola, sai jogando o time do América. Tony no cruzamento, é pro Osman, gol! Aos 47 minutos do segundo tempo, o Osman estava mais atento do que nunca. Ele é habilidoso, ele é rápido, escapou do primeiro, tentou passar o segundo, a bola vai sobrando, chute de longe. Jogou com o Rafael Carioca, que errou o passe. Osman, a inversão lá do outro lado. É que segura, tem o Patrick pedindo bola, é pra ele, Osman na recomposição.